2011, por decreto do presidente da República Portuguesa, Manuel de Arriaga. Nossa Câmara, no decorrer destes 107 anos, foi protagonista de várias ações, considerando que o Rio de Janeiro era a capital do Brasil. No decorrer do tempo, foram criadas mais 15 câmaras portuguesas em diversos estados do Brasil. Nosso papel principal é o de incentivar, alavancar e facilitar estas relações empresariais entre Brasil e Portugal. Uma personalidade, ele que já está se tornando quase sócio do programa Assim é Portugal, presidente das câmaras de comércio de todo o Brasil, mais uma vez presente aqui no Rio de Janeiro, para a felicidade de todos nós e mais um ano que comemora a Câmara de Comércio aqui do Rio de Janeiro. É verdade, um prazer encontrar os amigos. Todo ano a gente se encontra aqui, o que é bom sinal, não é? Quer dizer que estamos com boa saúde e que os negócios entre Portugal e o Brasil não podiam estar melhores. Então, esse ano foi um ano muito especial, foi um ano bom, de uma maneira geral, para todas as câmaras, porque nós conseguimos crescer e dinamizar os negócios muito graças a toda essa onda de negócio e de interesse do brasileiro para Portugal. Então, é assim, correu muito bem. A Câmara do Rio está de parabéns, ela é a Câmara mais antiga, como falava hoje o Secretário de Estado de Internacionalização, é a Câmara mais antiga portuguesa em todo o mundo e fez aqui uma festa muito bonita, homenageou pessoas, muito grupos portugueses, homenageou antigos presidentes, então foi um jantar muito animado, um grande sucesso. Eu estive agora em Portugal de férias, não estive a trabalhar, e vi cada vez mais um Portugal alegre, um Portugal que está atravessando fronteiras além de Lisboa, Portugal de norte a sul com as suas ilhas fazendo sucesso, e o sucesso de Portugal também é retratado aqui no Brasil. Sem dúvida, é assim, Portugal hoje, não só no Brasil, mas Portugal hoje, você viu, né? Tem turista, tem imigrante de todo mundo. Você tem americano, tem turco, tem chinês, obviamente. Você tem muito europeu. Então, eu diria que Portugal está na melhor fase. Eu acredito que vai continuar, ou seja, não é algo que é passageiro. Acredito que foi uma estratégia bem conseguida do governo, mas foi também muita gente investindo para que desse certo. Nós aqui, as câmaras portuguesas no Brasil, temos tido muita procura de empresas e investidores portugueses que vêm aqui à procura de parceiros brasileiros, e sem dúvida que esta paixão e esta redescoberta do brasileiro por Portugal é algo que eu digo que ainda vai no início. Porquê? Porque a gente estamos nas grandes cidades do Brasil, você está tendo efetivamente muita imigração. Agora, quando você pensa no resto do Brasil, no interior, só agora estão descobrindo esse Portugal. Então, eu diria que vamos ter aí uma nova onda de pessoas que têm menos acesso, onde não têm câmaras, não têm consulados, que só agora estão conhecendo esse novo Portugal, porque ouvem falar de outros portugueses e de outros brasileiros. Então, eu estou muito otimista. Eu acredito que a gente ainda vai ter aí muito brasileiro se apaixonando e indo para Portugal. Fiquei feliz nos momentos que pude assistir nos telejornais que o papai continua sendo presidente de todo o povo. É verdade, isso é uma alegria para todos nós, e é uma alegria ver que não só o português como o brasileiro acompanha a vida política portuguesa, que é algo que você não tinha, não é? Graças às redes sociais hoje, muitas vezes você vê aí passagens, não é, do meu pai fazendo isso, as pessoas encontram, filmam, botam nas redes sociais e vira um viral, né? Então isso é muito bacana, assim, as pessoas conhecem, todo mundo gosta, e modéstia à parte, eu acho que está indo muito bem. Não só para ele, como para Portugal, como para todos os povos e todos os estrangeiros que estão morando em Portugal. Eu já disse no nosso programa que ele é a cara do novo Portugal. Sem dúvida. Não foi só coincidência, eu acho que ele tem feito um bom trabalho político, tem feito um bom trabalho económico para atrair e para ajudar Portugal a passar daquela fase ruim da crise, agora para um bom momento de Portugal. Então, efetivamente, eu concordo consigo. Acho que ele é a cara
de tudo o que está dando certo em Portugal. Graças a Deus. Esperamos que assim continue. Levre, um grande abraço para todos os seus comandados na Câmara de Comércio em todo o Brasil e ao seu pai, que tem aqui um brasileiro que é fã dele, como milhares de brasileiros. Muito bom te ver aqui. Obrigado, obrigado. Boa noite. O programa Ser Portugal continua aqui no Consulado do Rio de Janeiro, numa sala emblemática, lindíssima, com uma presidente de Câmara, onde nós já estivemos e que o programa foi um sucesso aqui no Rio de Janeiro, porque muitas das pessoas não conheciam Porto Alegre. Que prazer lhe ver aqui, que prazer estar em frente a uma grande obra de arte que lhe toca muito. Sem dúvida alguma, este é um dos grandes ex-libris de Porto Alegre, que são as nossas tapeçarias. E encontrar aqui no consulado uma tapeçaria de Porto Alegre é de facto admirável. E só vem confirmar de que de facto as tapeçarias de Porto Alegre estão espalhadas por todo o mundo e são de facto peças de excelência. Estamos a falar de obras de arte que são reproduções de grandes quadros, dos grandes pintores e dos grandes artistas plásticos contemporâneos e não só a nível mundial. É a primeira vez que vem ao Rio de Janeiro, ao Brasil? Ao Rio de Janeiro é a primeira vez, mas já tinha estado, portanto, no Brasil e é sempre um gosto enorme voltar aqui ao Brasil, porque somos muito bem recebidos e, de facto, as pessoas são extraordinárias e nós, o Brasil é um prolongamento de Portugal, nós sentimos não como estrangeiros, mas um acolhimento como irmãos. E como viu a comemoração da Câmara de Comércio, a mais antiga, né, portuguesa aqui no Rio de Janeiro? Olha, dizer que nós viemos numa comitiva para tentar promover as nossas regiões, aqui Porto Alegre neste caso, porque de facto neste momento Portugal está a usufruir de uma, digamos, de uma situação muito favorável. Nós próprios precisamos também de captar algum investimento, porque somos de regiões em que há baixa população e um nível etário muito, muito elevado, portanto a densidade demográfica é baixa, no entanto temos imensas coisas para oferecer e há três pilares fundamentais. Um deles é a segurança. Nós estamos a falar de Porto Alegre, que é a cidade mais segura do país, ou seja, a criminalidade é ser a única criminalidade que existe é quando alguém passa um sinal vermelho ou atinge uma velocidade superior e é retirada a carta, portanto não há criminalidade e no entanto é uma região que tem muito para dar. Estamos na região, Porto Alegre é a capital distrito, a região com o maior número de produtos certificados, desde os vinhos do Alentejo, neste caso os vinhos de Porto Alegre, que são famosos em toda a parte do mundo, o azeite que é DOP, portanto da região também certificada, qualificada, mas para além disso os queijos, os enchidos, a fruta, portanto há um conjunto de facto de determinados produtos que podem ser exportados para o Brasil. Por outro lado, temos também neste momento muita procura de algumas empresas que querem se instalar, portanto, em Porto Alegre, porque Porto Alegre está muito próximo de Espanha e é, de facto, uma porta de entrada para a Europa. Fizemos aqui alguns contactos, já temos empresas que estão neste momento instaladas virtualmente numa incubadora até conseguirem passar para a zona industrial, em que temos nessa zona industrial, portanto, condições únicas e excepcionais, com taxas, portanto, muito reduzidas, algumas inexistentes porque são municipais e nós isentamos na totalidade. Estamos a falar de uma zona industrial completamente infraestruturada, ou seja, com água, com saneamento, com eletricidade e pronta, portanto, a acolher todas as empresas que se queiram ali instalar. Neste momento estamos a falar de empresas da indústria farmacêutica, mas também estamos a pensar, portanto, neste momento estão também a ser instaladas outras empresas, noutras áreas, na agroalimentar também, e estamos a ter muita procura. E aquilo que nós vimos mostrar aqui é que, de facto,
temos um potencial incrível, que Portugal, para além de Lisboa e do Porto, existe outro território que é extremamente acolhedor, extremamente tranquilo e que, muito próximo de Espanha, pode ser uma oportunidade para o mercado europeu e também ajudam-nos a nós em termos demográficos e em termos de massa crítica que aquilo precisamos. Portanto, são todos muito bem-vindos para além de tudo aquilo que nós temos que oferecer. No ramo imobiliário, Porto Alegre também vem se destacando. Na verdade, nós temos muita oferta. A Porto Alegre é uma cidade muito antiga, tem mais de 500 anos, tem muitos palacetes, é a segunda cidade com maior número de palácios, com brasão, e neste momento no centro histórico existem muitas casas que estão devolutas, que estão abandonadas e que estão, portanto, à mercê de quem queira comprar. Para além dessas casas, existem também quintas e existem algumas resorts, um deles do Grupo Pestana, que estão também neste momento à disponibilidade, e quem queira ser parceiro ou comprar diretamente essas casas, elas também estão à disposição de quem queira ali investir nessa área. Não só hotéis antigos, como também conventos do século XIII e do século XVII que estão à venda para hotéis de charme. Portanto, há um conjunto muito atrativo de imóveis que podem ser adquiridos para diversos fins. Nós estamos aqui com mais uma personalidade artística, ele que fez um grande sucesso na novela da TV Globo, que matou saudades de muitos portugueses imigrantes e que fez muitos brasileiros saberem um pouco da cultura do passado. É verdade, um grande prazer. Bom, a primeira vez tem 40 anos, quem é jovem há mais tempo lembra, né? Locomotivas, o Machadinho. Mas agora, de bigode, foi Orgulho e Paixão, o Manuel, o dono do bar, Bar do Portuga, para variar. Como é que foi essa experiência, Tony? Olha, já 40 anos atrás, eu era jovem, nem eu tive propriamente a noção, pelo modo rápido e a dimensão que teve, né? A potência que era a Globo, no que isso representou. Mas foi uma maravilha, desde, enfim, em todo o Brasil, né, ser conhecido como Machadinho, portuguesinho, e isso com uma certa ternura. Me perguntavam se eu era filho de português, mas brasileiro. E eu dizia, não entendo porquê, mas em todo caso, porque na altura o estereótipo do português tinha que ser baixinho, bigodudo, idiota, né? Aí eu brincava, dizia, eu não sei, mas enfim, baixinho não sou, bigode não uso. Quanto ao idiota, há controvérsia. Alô? Fritz? Eu não gostar que chamem Fritz. E Camões? Ah, melhorou. Escuta, como é que tá seu dia amanhã? Amanhã? Peraí, deixa eu ver. Ah, eu sim. Amanhã eu vou ter o dia todo ocupado. Tenho um compromisso eu. Com quem? Com uma garota que eu adoro. E agora, 40 anos depois, aí saboreei poder voltar a ter um novo contrato com a Globo, há 40 anos que eu não tinha, e o que isso representava. Então, de poder ver e dar valor às coisas, apreciar tanto o trabalho dos colegas, que foi realmente muito bom e um belo ambiente. E eu sou da época em que a novela tinha protagonista, que é o que luta a favor do bem. Infelizmente, hoje, digamos, o ator principal é o vilão. Que pena, não é? E em Orgulho e Paixão, realmente os atores principais eram protagonistas e não vilões, não é? Lutando pela família, pelo amor, pela amizade, pelas coisas que nos enobrecem, pelas coisas que fazem de nós realmente e que nos dão significado à vida. Manuel Bandeira diz... Como foi que temperaste Portugal, meu avozinho? Este gosto misturado de saudade e de carinho. É isso que nos caracteriza, né? Uma promessa de beijos, dois braços à minha espera. Portuguesa, com certeza, é com certeza esta casa portuguesa. Com
conforto, pobrezinho do meu lar. A partura de carinho, graças a Deus. E a cortina da janela é o luar, mais o sol que bate nela. Basta um pouco para alegrar uma existência singela. Ai, é só amor, pão e vinho e um caldo verde verdinho a fumegar na tigela. Cantando comigo, quatro. E o cheirinho. Um cacho de tubas doiradas, meu companheiro de filme no jardim. Um São José de azulejos cantando, mais o sol da primavera. Uma promessa de beijos, dois braços à minha espera. E agora? Com certeza! É com certeza uma casa portuguesa. O programa Assim é Portugal continua aqui nesse fim de festa da Câmara de Comércio do Rio de Janeiro, conversando com mais um homenageado, um parceiro do nosso anunciante, que é da Galtur Turismo, da Vila Galé, e que também já tivemos a honra de entrevistar o presidente do seu grupo. Como é que você vê todo este acontecimento e mais um ano da Câmara de Comércio do Rio de Janeiro, que une Brasil e Portugal principalmente? Em primeiro lugar, quero parabenizar a Câmara por esse evento. É efetivamente e é extremamente importante esta união e esta parceria de Brasil-Portugal. Faz todo o sentido. A Vila Galé é uma empresa que é uma rede que prima por isso. Há 17 anos nós iniciámos o processo de internacionalização e começámos pelo Ceará, fomos estendendo por vários estados. Ainda não faz nem um mês inauguramos mais um hotel no Rio Grande do Norte, já vamos com 8 hotéis. Portanto, é de louvar e é de parabenizar este tipo de eventos em que promove essa parceria, essa irmandade, essa relação entre Portugal e o Brasil, que historicamente faz todo o sentido. Se espera é uma casa portuguesa, com certeza. Ouça a mensagem do primeiro-ministro português António Costa aos brasileiros que desejam viver em Portugal. Que são bem-vindos e que depois nós temos descoberto o Brasil. É preciso que os brasileiros descubram Portugal. E esta é a hora certa, porque esta é uma hora de viragem, mas é uma hora também em que quem chegar agora, chega primeiro. Quer tirar a cidadania portuguesa? Para você, para um filho, para um neto? Procure a Galtur. Eu confio, eu assino embaixo.